Rapaziada, começa agora mais um Desafio das Gostosas aqui no Pânico na Band. E pra quem não se lembra, semana passada o time das gostosas levou um coro do time dos anões. Renata desclassificada. Todinho venceu, Todinho! Perdeu, Ana, perdeu. Vitória do time do anão. Muito bem, hoje o time das gostosas contra o time dos gordinhos. Preparado, rapaziada? Nós! Nossa primeira prova, 100 metros rasos vendados. Vambora! Nas suas marcas, atenção... Foi, vai! Vitória dos gordinhos, muito bem! Segunda equipe preparada para os 100 metros rasos vendados. Valendo, vambora! Um já perdeu um. O outro bateu pela... Vai! Não! Pra direita! Pra direita! Vitória das mulheres! E uma vitória dos gordinhos, uma vitória das meninas. Nessa prova deu empate. Vamos para a próxima prova: rolamento de pneu. Quando uma pitada valendo, quem rolar mais rápido o pneu ganha. 3, 2. Você vai ficar dando pitaco se quer aparecer? Tem bolinha. Tá querendo, né? Não, gosto dele. Ah, entendi. Gordinho na frente, gordinho dando um caldo. Onde é que você tá indo, Ana? Não pode virar o pneu. Não pode virar o pneu. Qual que é o melhor jeito de vencer essa prova? Levanta! Empurra pra frente. Ótima dica, ninguém ia pensar nisso. O gordinho tem uma técnica diferente, ele tá rodando e não sai do lugar. Se liga, olha a Carmona, o papelão que ela tá fazendo. Chegando só agora a lesma. Chegou 3 horas depois, parabéns. Valendo, vambora. Vambora, atenção. Na boa, essas gostosas, eu faço academia e tal, estão tomando um couro, velho. Grande merda, até se eu ganhar agora, grande merda, e aí? Vai indo, vambora. O radão começou bem. O radão não pode rodar. Pra cá! Atenção, a única vitória das mulheres.
Muito bem, Renata. Você só venceu porque o Conrado está machucado. Hã? Eu venci com um pneu com defeito, que o pneu tá com defeito, e eu ganhei ainda dele. Na prova do tombamento de pneus, vitória dos gordinhos! Aê! Vamos para a próxima prova, sumô na vaselina. Vambora! Muito bem, começa a nossa próxima prova, que é o sumô no gel. Primeira dupla, por favor. Lembrando que antes de adentrar o tatame, aí, vocês têm que passar a vaselina no corpo inteiro. Eita lasqueira, agora vai. Vai acabar o pote, não vai dar certo isso aí, não. Deixa bem liso, bem... Competidores preparados. Lembrando que o corpo inteiro tem que sair da marcação. Vamos lá, atenção. Valendo, vambora. Começou a desculpar. Já tomou um chão. Vai rir, vai rir. Caraca. Atenção, ó, por trás, por trás. Tenta levantar, rir, tenta. Caraca, agarrou, agarrou. Vai jogar, caraca. Vai jogar. Atenção, atenção. Ainda não, tem que ser o corpo inteiro. Ó, dando uma chave de perna. Agora pegou, agora pegou. Vai sair, saiu! Vitória do gordinho! Muito bem! Próxima dupla posicionada, vamos lá. Passando vaselina no corpo. Passa direitinho. Competidores preparados. Vambora. Ó, já deu uma patinada. Caraca, velho. Ainda não, ainda não. Vai, vai, Ana, caiu de cara. Vai, Ana. Vai, Ana. Vai, Ana. Tá de costa. Ela não... Vai jogar. Vitória do gordinho. Vamos pra próxima dupla, rapaziada. Próxima dupla. Vai, filha. E aqui tem que ser o mais pesado. Vai, vaselina no corpo. Vambora, rapaziada. Vamos lá. A Dani parece um filhote. Cada semana é uma desculpa. Atenção. Vai começar o sumô. Atenção, Dani. A Dani. Caraca. Caraca, onde... Vai, Dani, vai, Dani. Vai, Dani, vai, Dani. A Dani não consegue parar em pé. Vai, não, vai. Não saiu a perna, não saiu a perna. Por trás, Dani. Pega ele por... Por tá rolando. Vamos lá que tá parado. Arrancou a peruca, arrancou a peruca. Vai, Dani. Caraca, velho, vai. Gosta dele só, vai. Empurra ele, Dani. Vai, vai, Dani. A Dani tá resistindo. Vambora, vambora. Ela vai deixar ele pra lá. Ficou em pé, ficou em pé. Olha, o gordinho tá engatinhando, parece um bebê. Vai, pô. Porra, gordão. Essa briga tá feia. Essa... Ele vai sair, vai, Dani. Vai, Dani. Tenta levantar. Acabou. Não preciso nem falar, né? Mais uma vitória do time dos gordinhos. Aê! Vamos pra próxima dupla, vambora! Acho que ajudar ele, que ele não consegue sair de lá, irmão. Dá uma força pro rapaz ali. Deu uma encalhada ali que não sai mais, irmão. Se liga. Eles estão tomando um couro feio, hein? Dá uma voltinha, olha como você tá, o estado que você tá. Agora nosso próximo participante, esse gordinho, ele é campeão e praticante de sumô profissional. Você acha que você vai ganhar, infeliz? Ah, com certeza. Muito bem, competidores se preparando. Dois, um. Se liga na agilidade pra entrar. Ó, a Carol parece um marreco, velho. Valeu, oi, oi. Vai, vai. Brasil! Vai, Carol! Vai, Carol! Vai, Carol! Vai, Carol! Levanta, levanta o pulo.
Levanta. Vai por trás, Carol, por trás. Ah, aí, boa, boa, Carol. Empurra. Ela empurrou, foi ela pra trás. Carol tá bem. Ó, o Conrado pegou uma posição boa agora. Agora pegou uma posição boa. Tá puxando. Você vai, vai sair você. Sai daí, Carol. Sai daí. Deslizou por cima dele, vai. Levanta, levanta, vai. Agora empurra, empurra com força. Com força, Carol. Empurra, Carol, vai. Vai, puxa a toalha. Puxa a toalha. Ó, pegou pelo pé, velho. Vai, levanta, levanta. Puxa a toalha, Conrado. Isso aí, vai. Gordinhos venceu essa prova, valeu! Se não ganha de anão, não ganha de gordo, tem... qual que é o próximo? Tem que se matar, não tem próximo. Prova dos 100 metros, vendados, empatou. Prova do pneu, os gordinhos ganharam. E prova do sumô no gel, vitória dos gordinhos. Portanto, essa semana, o time vencedor é o time dos gordinhos! Lá, minhas coisas no bolso, vocês vão pagar tudo. Vocês vão... Desculpa que eu tenho que o cara fez isso. Você deu o tênis pra ir embora, vai se virar.